Chega aí, rapidão, você vem cá, sabe vem cá. Que a maré não deve está ser chatão comer arroz e feijão todo dia. Toca, já sabe da pode jogar água no poçante? Onde eu moro, o certo e o errado se misturam. Se tu falar pra alguém que a gente foi roubado por um bandizinho de playboy, eu juro que eu te mato. Falo que é mentira e depois te mato, pô. Você não vai acreditar, mãe. Eu passei! E aí, doutor? Fala, padrinho. Tem condição de tu trazer uma parada lá pra mim? Será que a bola é de gude? Meu irmão joga, você não joga. Mas teu irmão não tinha PlayStation. Parabéns, hein? Porra foi essa ontem no quartel? Tô ligado já no bagulho já, mané. Foi o Jota, compadre. Foi ele que puxou o bonde. Bate aqui! Ademir! Jota! Marcinha! Amigo! É polícia e bandido juntos, ligou? Não tem como a gente ir embora daqui, não, Ben! Perdeu! Pode soltar. Minha voou. Vai buscar minha pipa lá, hein? Vamos, alemão, tá de uma pipa, cara. Tá maluco, moleque? Como é que tu faz isso, cara? Vem aqui por causa de uma pipa? Que pipa é essa? De ouro? Porra. É, pô. Vai vir pro baile amanhã aqui? Traz se você for. Eu vou te pegar aqui. Tu viu como aqui é tranquilo? Ô, oh, como é tranquilo, hein? Tem gelo aí? Ô, tô zerado, irmão. Sem luz. Você não vai subir com essa escada aí, não, né? Eu vou. Vai. Ninguém te falou que tava precisando de uma peça? Hoje é Natal, velho. Pô, rapaz, é Natal aqui também, né? Tu não pode ir embora e deixar a gente no escuro, não, rapaz! Dança comigo, Lopes. Eu não sou muito bom nessas coisas.